a paciência já enquanto eu até gravei esse vídeo, velho. Mas sempre que não vou gravar dava algum problema, né? É difícil, mas galera, eu quero só queria lembrar pra vocês que esse vídeo não é forma de ganhar nada, tá? E mesmo que fosse, né? O canal é monetizado, eu não ia ganhar nada por isso, né? Mas é uma forma de distração, descontrair, entendeu? E eu peço que se você gostar do vídeo, se inscreve aí, segue o canal que eu vou estar tentando postar esse conteúdo. Talvez esse vídeo nem saia pra vocês, né? Talvez, sei lá, velho. Mas lembrando, galera, segue aí as redes sociais, quem quiser conversar comigo aí, trocar ideia, tá? Eu tô no Discord aí, Facebook, Instagram. Eu vou estar respondendo todo mundo e conversando numa boa, tá? Então vamos pro vídeo aí, fica tranquilo, né? Valeu. Estamos gravando de novo, né? Mas estamos tranquilos, suave. Falei, rapaziada, beleza? Estamos aqui com mais vídeos de GTA V, motor aqui na área, tá ligado? E hoje eu trouxe um carro aqui, velho. Carro que muita gente gosta, velho. Não é o Brabo, né? Não é o 84, mas continua sendo o Godzilla. É o Godzilla, na verdade, né? O Nissan GTR R35, galera. Ó pra isso, velho. Ó pra isso. Mano, esse carro é lindo demais, velho. Esse carro é lindo demais. Mano, pena que é automático, né? Bora, deixa eu ver aqui a interna. Mano, ó pra isso. Bora lá com um girinho nele. Deixa eu ver. Opa. Deixa eu ver aqui. Eu acho que quando. Não, peraí. Deixa eu tentar aqui. Aí, deixa eu ver aqui. O bichão é brabo, velho. Abrir as portas. Deixa eu ver. Demora um pouquinho pra abrir as portas. Não, né? Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Rapidinho. Mano, que máquina, velho. Olha esse motor, velho. Mano, que isso, velho. Que isso, lindão. Caramba. Ele é um add-on, né? Ele adiciona, né? Então ele tem. Ele promete peças únicas, né? Opa. O link do mod, como sempre, vai estar aí na descrição pra quem quiser baixar, né? Vai estar aí. Ainda mais que esse cenário aqui, velho. Top, velho. Olha só pra isso, mano. Branco, vou deixar ele top. Talvez tenha que dar um corte aqui. Se tiver, não. Deixa eu ver. Pra isso, velho. Mas eu ficaria vendo ele o dia todo, mas não tenho tempo pra isso, não, velho. Fechar aqui as portas. Ah, já vem o trem fazer barulho aqui, velho. Tá de brincadeira, né, velho? O trem fazer barulho, velho. Aí, fechou. Opa. Bora lá. Deixa eu ver aqui. Bora só ali rapidinho, só pra dar uma noção de área original. Opa. Quase que eu jogava o carro na parede. Sai de traseira, sai, bora. Ele é tração independente, tá? Trazer 4x4. Já deu uma arranhadazinha no lado ali, velho. Mas bora lá. Vamos fazer um teste logo, né? Bora, levar ele pra pista. Bora.
abrir não, hein? Vai ter que passar. Ah! Passar aí daí traseira, dá? Só um pouquinhozinho. Opa! Redução. Ele é bom, ele é macio demais, velho. Precisa ter ele carro aqui na mão. Porque ele é gostoso de pilotar demais, velho. Quando o carro é adicionado, a pessoa tem essa só sente mais o carro, velho, porque o carro que substitui ele, ó, pra isso até o ronco dá uma parada, ó, pra ele até o ronco, velho, ele... Opa, vou até daqui, não é muito longe não, só pra vocês verem a noção dele original, né? Voltar aqui é isso mesmo. Bora lá. Opa, ele é bom demais. Ele carro é ótimo, velho. Tá mexidinha nele aqui, velho. Opa. Mexidinha básica. Vamos ver se é muita coisa não, velho. Essas rodas aqui, eu não sei, velho. É, o menu não vai aparecer porque... E... Ah, aqui, galera. O jogo deu uma crachada, tá? Eu tive que... Como é que fala? Fazer aqui porque não deu certo. Então, poxa, velho. E ele já ficou com as rodas, tá? As rodas... O aerofólio, o body kit também... aqui, a dianteira, né? O difusor, poxa, velho. Era por ter começado, mas já que eu já tava gravando, né? Então, bora. Que é problema, doidão. Pelo estúdio é difícil, tá? O PC não aguenta. Roda no LOL do LOL. Então, bora lá. Deixa eu ver aqui. Não há cor. Colocar aqui. Poxa, velho, esse vermelho, eu quero metálico, esse vermelho ficou massa, velho, mas... Epa, não, esse amarelado, amareladozinho, velho, malada, amareladozinho só pra, de leve, tá? Desse jeitinho aqui, sabe? Bora lá, então. Deixa eu ver mais aqui. Eu acho que de estética, velho, a buzina... Não, pera aí. De estética... Não sei, velho. Deveria. Ah, velho. Não sei. Porque. Eu não quero muito. Não, muita. Coisa não. Eu quero ele. Eu quero essa match. Eu quero ele. Sabe como é? Ele tá ninguém. Não quero baianagem, não, velho. Não quero. Eu sei que eu sou da Bahia, mas. Não quero baianagem, tá? Fica tranquilo. Vou abrir aqui. Não abrir não, vou deixar assim mesmo. Mas ele não muda nada. Interno assim. Opa. Acho que... Tá ok. Não tem nada pra mexer assim não. Tá bom assim. Né, como se tivesse... Tá suave assim mesmo, suave. Acho que a buzina também, né? Daquela estilizada. Farol azul. Queria colocar aquele farol azul que eu sempre coloco, velho, nos carros, tá? Sempre coloco aquele farol azul, velho. Sempre. Tenho que ver como é que eu vou colocar. Parece que ele tá piscando aí, ó, o farol azul. O som do centro de segurança, ó. E tem que aumentar a intensidade desse farol, velho. Aqui tá fraco. Aí. Isso, quero um azul, aquele azul pra encandear. Tipo luz negra, tá ligado? Tipo isso. Tá suave. Pronto.
Acho que eu não preciso mais não. A buzina, né, que eu precisaria trocar. Outro corte. Aí. Opa! Essa buzina sim, ó. GTA San Andreas. Ó. Aí sim, dedão. Ó, ó. Epa, aí não vem não. Bora. Faz esse teste aqui, mano. Agora o bichão anda. Agora o bichão anda, quero ver. Sai de traseira. Eita! Encostei um pouquinho, mas. Não tem problema não. Os farol azul, velho. É top demais. Opa, ele tá. Opa. Complicado, complicado. Eita, já levei o bagulho aqui já, velho. O cara não quis abrir. Não deu tempo, né? Deixa eu dar uma. Sai daqui. Opa! Vou puxar, agora vai. Já, velho, já. O cara já jogou a sexta, a sétima, já. Olha pra isso. Vai limitar, ó. Opa! Vai limitar. E doidão. Primeiro, bora em primeira pessoa. Primeira pessoa. Ó, oh, mano. Eita, levei o poste ali. Bora, limitou. Não vai não, não vai nem volta, ó. Não vai nem volta. Opa, limite. Opa, eita, poxa. Fui desviado do carro ali, velho. Ih, já arrisquei o carro aqui. Barbeiragem. Bração. É bração. Zoeira que é piloto. Eu não sei, né? Mas será que é piloto? Bora dar uma paradinha. Opa! Deixa eu ver aqui. Eu acho que eu vou pegar alguma coisa, velho. Dar um disparo aqui, um caso pra chamar a polícia, velho. De alguma forma, né? Aí uma forma de chamar a polícia, né? Eu não queria estar metendo bala, mas. Na verdade, eu não queria matar ninguém, tá? Eu não queria matar nenhum cidadão, só a polícia mesmo. Tá ligado? Só as polícias mesmo. A polícia que fica interferindo no caminho. Só ela mesmo. Deixa eu ver aqui. Bazuca? Não, acho que não. Tem uma que. Acho que isso daqui é tipo um. Tipo um rojão, um negócio assim, tá ligado? Que você solta, tipo um bagulho de artifício. Eu acho, né? Ou não? Deixa eu ver se eu encontro aqui. Ou é uma bazuca mesmo? Deixa eu ver aqui. É bazuca essa poxa. Pera aí, disfarça. Esqueci da munição. Burrice, velho. Você viu quanto eu sou inteligente, né? Cara, sabe o que eu falo? Como eu. Não. Tá suave. Bora botar um aqui. Acho que agora vai. Opa! Vem de novo. Vem cá. Opa! Eu vou ser o próximo, você é o próximo. Ah, velho! Ficando em casa, eu tô ficando burro, velho. Sem estudar, tô ficando burro. Essa quarentena tá me deixando burro. Aí, pelo menos um levantou a dianteira. Esse trem aí tá fazendo barulho aí. Venha. E. Não tô vendo, isso aqui não vai dar em nada, não, véio. Não vai dar em nada. Opa, tô vendo sirene aí, ó. Olha o bicho. Ah, é o bombeiro, velho. Os bombeiros apagar o fogo, né? Só pra isso, chama o bombeiro vier aqui só pra isso. Peraí. Essa adesiva tá aqui. Bora, boa jogada, adesiva. Eita, poxa. Eu não queria matar ninguém mais. Onde é que explode essa poxa mesmo, velho?
Deixa eu ver onde é que explode isso aqui. Deixa eu ver. Eu não sei onde é que explode, velho. Não sei, sinceramente. Não sei, não sei, não sei. Eu. Pera aí. Aí, é o Jota. É J. Não, Jota não. É o G. É o G aqui. Beleza. Bora lá, bora lá, bora, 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 bora. Vem. Cadê? Agora ela vem. Quero ver agora, meu irmão. Vai, bate de frente, cadê a polícia? Cadê? Vem. Vem. Já foi, parceiro. Opa, opa. Espera um pouquinho. Vem, vem aí. Só um pouquinho, só um pouquinho. Ih, na viatura não. Bora lá. Chega. Opa, opa. Eita. Não, não, não. Joga pra cá. E toma. Mais um. Vem pra vala, dedão. Eita. Esqueci de um. Explodiu aqui sem querer. Explodiu aqui. Quase explodiu o carro. E ele, como já tá metendo bala já. Ah. Bora. Eles são bravos. Vai, poxa, são bravos, caramba. Vai, bora, vai, mata. Mete bala, poxa. Não vem, não vem, cadê? Cadê? E você também, que é o quê? Merda, velho. Tome. Toma. Cadê? Toma. Não tá pegando, não tá pegando. Por que não tá explodindo, velho? Toma. Não vai, velho. Caramba, vou ter que. Ah, não, e nem vi, velho. Tava distraído aqui. Bora. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Não, caramba, rodou aqui, pera aí. Isso também rodou. Sai daí, pô. Cadê? Cadê o helicóptero? Eita. Ficar nessa mesma? Opa! Ah, velho, minha mira não tá muito boa não, velho. Não tá boa não, na moral. Eita, puxa. Caí aqui. Bora, vai. Vai, caramba, vai, sai daí. Jogando adesivo ali sem querer. Aí, bora. É, não vai dar não, velho, na moral. Não vai dar não. Vai. Ah, não dá, velho. Se ele ficasse parado. Ah, deixa ele sair do lugar, velho. Opa, bicho é forte, sobe mesmo. Tração, aqui é tração, tá ligado? É torque. Tração, tem muito. Bora. Bichão é bruto. Bora, dá até sono aqui já. Ai, bora. Aí vai, graças a montanha. Eita. Vamos voar então. Vem agora. Eita, toma. Agora vai. Aterrissagem perfeita, velho. Epa. Essa daqui já não foi boa, não. Ih, rodei. Que suave. Eita. Caramba, velho. Toma. Sai. Esquiva. Ih, não. Isso aqui não deu tempo, não. Eita, poxa. Barbeiragem, velho. Chega mais, toma aqui, ó. Fica lá do outro lado. Isso. Bichão é brabo, opa. Ih, rapaz. Não, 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 não. Sai. Pode. Agora sim, doidão. Volta e segue. Eita. Bora. Vai, caramba. Cadê você? Cadê a polícia aqui agora? Opa. Tá ficando dia. Já tá. Opa. Só já tá chegando já, ó. Eita. Corte, não foi a polícia.
Opa, eita! O carro deu uma enganchou ali, velho. Qual foi, velho? Seguiu o trem, seguiu o trem. Se esse trem não tá vindo aqui? Não, tá vindo não. Deixa eu ver aqui. Opa, eita, sai da frente, caramba. Poxa, parece que ela tem. Essas viaturas parece que tem um sistema aqui, velho, que prende, velho. O carro fica. É como se o carro ficasse preso à lateral, tá ligado? Ele faz você rodar. Aí roda os dois. Ou não? Ou é só. Ou é só atrito mesmo, né? O carro parece que gruda, velho. Parece que foi colado lá com super bonda essa poxa. Eita, eita, não, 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 não. Morri. Apertei o botão, confundi os botão aqui, velho. Apertei o botão errado. Corre, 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 corre. Aqui é Matrix, aqui é Matrix, aqui é Matrix. Matrix, ó. Ó, ó. Vai, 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 Matrix. Desvia das balas, ó. Bora lá, botando de novo. Entra, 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 caramba, bora. Adianta, adianta, adianta. Isso. Vou lá, de leve, de leve. Já limitou. O bichão já limitou, ó. Tá indo, ó. Ah, não, essa viatura, velho. Esqueci, toda hora que eu vou ultrapassar uma viatura, eu esqueci que ela faz isso. Eita. Tá, poxa. Sorte, isso aqui é minhas adesivas acabou. Não, velho. Sorte, isso aqui é adesivo acabou. Mas vai lá, continua indo. Bichão sobe aqui, escala montanhas, poxa. Tá ligado? Que é Godzilla, tá ligado? Não tem conversa, não, velho. O helicóptero chegando ali, ó. Bora dar uma. Peraí, peraí, ainda. Ih, velho. Volta, volta, volta. Na ré mesmo, tá ligado? O bicho tem força até na ré. Eita. Cadê? Na verdade, velho, que vi. Vou subir mais um pouquinho. Aqui não tá dando, não. Um ângulo que tenha mais espaço pra eu poder acertar ele, velho. Colocar minigun, uma arma boa, bazuca. Eita! Poxa! Parar aqui. Essa poxa. Tá atirando aqui. Cara, deixa eu arma boa aqui. Sei lá, velho. Não tinha nem que usar armação aqui. Deixa eu ver aqui. Peraí, peraí, tem que olhar aqui. Peraí, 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 peraí. Acho que essa daqui é braba. Essa daqui é braba, meu irmão. Quero ver agora, caramba. Venha. Poxa, tome. Tome. Não explode, não, é? Qual é, velho? Qual foi? Tá me tirando. Ô, qual foi esse helicóptero aí, velho? Não, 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 não será possível. Não deve será, não deve ser possível, velho. Não, Franklin, não caindo agora não. Poxa, levante, vá. É frouxa essa poxa. Cadê? Cadê agora? Correu! Cagão, rapaz! Correu! Arregão! Ah não, Franklin, você também, viu, velho? Ah, agora, peraí, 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 tem que. Bota lá, cadê helicóptero? Agora vem, caramba, poxa. Vem agora, vem agora, vem, vem. Não explode não, velho. Não explode, velho. Não explode. Ó, ó lá. Tome, tome, tome. Acho que uma derrubei, uma cerca eu derrubei. Dois. Acho que eu derrubei, acho que caiu, acho, viu? Eu acho. Ele tem caído pro outro lado.
Bora! Opa! Vai ser aqui mesmo. Vou descer aqui jogar e ir na sorte, tá ligado? Já tinha morrido. Já tinha morrido aqui, meu irmão. Batei aqui o carro de vídeo ao meio, meu irmão. E eu morri esmagado. Pronto. Já tava morto. Bora. É rali agora. Virou rali agora, meu irmão. Virou rali. 4x4. Até voando, ó. Virou avião agora. Corrida aérea, ó. Tamo voando. E... tei. Volta. Eita, poxa. E volta aqui. Aí sim. Opa. Tem que não, pô. Tem pra gente, não tem pra mim, não tem pra não, velho. Não tem não, véio. Não tem igual não, tá ligado? Que é. É o Braia. Que é pra minha cor, né, pô? Dominique Toretto? Ah, brincando. Quem é Dominique Toretto? Os pés daqui, pô. Aqui é o motor, tá ligado? Daquele jeitinho, pai. Já foi. Cadê a polícia agora? Cadê a polícia? Não, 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 não. Poxa, velho. Barbeiragem, burrice, velho. Pera aí, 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 onde é que muda aqui, onde é que muda aqui, que eu morro afogado. Ah não, não é isso aqui não, poxa, velho. Não, não vem falar não, cala a boca, Franklin, poxa. Tá reclamando de quê, caramba? Fique na tua aí, vá. Ah. Ah, velho, esqueci como é que teleporta esse negócio, tem que marcar, velho. Daqui, não sei se vai morrer mesmo, sabe? Perdi a paciência. Morrer. Acabou, meu. Vai, poxa. Não vai mudar. Vai ficar a mesma bosta, tá ligado? Ó os peixes aí, ó. Bora pescar. Que virou submarino no carro, ó. Fomos na terra, no mar. Não, fomos na terra, no asfalto. Agora tomamos até debaixo d'água, velho. Pra você ver como essa vídeo foi bom. Nada, cala a boca, Franklin. Aí, bora, bora. Ih, vai ter que morrer mesmo, velho. Deixar, só vou salvar o carro aqui. Salvar. E aí, pronto. Vou salvar aqui. Dá um corte. Morreu. Qual é essa bala que tá pegando aqui já? Morreu, doidão. Morreu. Bora lá então. Mudar aqui. Morreu, pronto, morri. É, dá um corte, corte, cortezinho. Básico. Pronto, tamo aqui já com GTR, já tá de noite já, velho. Noite, daquele jeito. Olha esse farol, que esse farol aqui, velho. É lindo demais, velho. Esse farol, poxa, velho. O farol que tá desligando, eu quero que ele fique ligado, velho. Pera aí, pera aí, pera aí, pera aí. Ai, ai. Não, velho, quando eu saio ele desliga, não é pra desligar não, caramba. Vai ter que ficar assim mesmo. Brabo, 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 brabo mesmo. Então esse foi mais um vídeo, né? Suave, peraí, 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 peraí ainda. Um rolezinho aqui. Tem rede social, Facebook, Instagram aí, ó, velho. Tá, Discord, tudo aí na descrição, velho. Quem quiser aí, ó, velho, conversar, passa lá, galera. Então pronto. Valeu! What it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby, we're golden.